Gravaram os bandidos invadindo a agência e, de acordo com a polícia, em 3 minutos. Olha a explosão. O bando fez 2 explosões, conseguiu arrombar 2 caixas eletrônicos. O banco não informou a quantia elevada, mas disse que os caixas tinham dispositivos que soltam tinta nas notas em caso de explosão. Suspeitos fugiram num carro que foi abandonado numa lavoura, a 20 km de distância da agência. O veículo estava queimado e você viu o tamanho da destruição na agência bancária. Né? O povo, infelizmente, não vai conseguir.